O Conselho Sénior é mais uma oportunidade de participação ativa da comunidade. Mensalmente, reúnem-se na junta de freguesia, séniores, autarquia e parceiros para mais um debate saudável. O Conselho Sénior é um grupo territorial que se reúne uma vez por mês, na primeira segunda-feira de cada mês, e envolve vários séniores, séniores de algumas zonas geográficas de Carnide e de algumas instituições onde tenho atividade. Pronto, e basicamente debatemos problemas ou situações que sejam trazidas por eles ou desafios lançados por nós. Temos também já a participação da PSP de Carnide, já vieram cá um dia para falar connosco e para falar um pouco sobre a temática da segurança. E hoje foi a temática da higiene urbana. Este projeto é visto com muito bons olhos por quem nele participa. Olha, eu acho que nós temos aqui tratado de imensos temas que têm muito interesse para a freguesia. Já passou, hoje foi pelo o lixo, portanto, a limpeza urbana que é importantíssima. Já falámos de segurança, que também é uma coisa que está muito na moda, infelizmente, pelas piores razões. Temos tratado de imensos casos que se passam aqui, que têm muito interesse. Portanto, acho que é realmente da parte da Junta, foi um. Imaginaram realmente esta situação, fizeram lindamente, acho que pode ajudar imenso aqui a nossa freguesia. Eles próprios sentem-se muito bem com esta participação ativa na freguesia e dão ideias e estão sempre preocupados em angariar ideias ou algum problema ou sugestão que aconteça na zona geográfica de atuação ou de residência e trazem para aqui. Achamos muito importante este projeto da Junta. Tudo é motivo para participar. E no Conselho Sénior ganham voz os idosos de Carnide.